Cortar a cana agora? É. Então, tô cedo agora, tá com sol quente, você não dá coragem. E essa ferramenta que você tá na sua mão, como é que você chama? Essa aqui é facão, né? Você chama de facão? É, do cortar cana, cortar capim. É porque ele tem uma lâmina mais larga, né? É. E a outra que tá na mão direita, que, como é que você chama? É foice. Foice. Essa aqui tá... Ela deitou, eu preciso dar uma limpando. Ela dá medo, por a mão tem alguma cobra, né? Ah, é verdade, é. Apesar que nesse frio... É, o bicho... E eu nunca vi cobra no frio assim. É, mas agora vem ela tá enrolada, né? É, tá enrolado, você pega, né? Lugar quente, né? Ô Maria, e essa aqui, como é que você plantou isso aqui? Você arou a terra? É. Arou não, como no boi, no trator? É, aqui parado no trator, depois risquei nos bois, né? Riscou no boi. É. Botou alguma coisa na terra, não? Eu joguei um pouco de calcário. Calcário, só é. Calcário? Só calcário. Já tá segundo corte, né? Quanto tempo que dura um canavial assim, você cortando, todo ano? Ah, se você cortar ele bem baixinho, dá uns 4, 5 cortes, né? 4, 5? É. Agora se for cortando muito alto, ele é, vai acabando, não né? Vai botando... É igual o negócio do sapé, ontem acho que o Calis estava falando e o... Que o sapé tá abaixo dele. Aí o Paulo falou assim, bota fogo, que daí ele vem do zero e ele cresce alto. É. É a mesma coisa, né? Eu acho que tem que cortar lá embaixo mesmo. É, tem que... É, o... Eu lembro que tinha... Antigamente tinha muito sapé, até nos pastos. Todo ano a turma queimava, né? Aham. Uhum. Fazia uma brota pro gado e... E saía mais bonito, né? É. Mas agora com o braquiário, não... Acabou com tudo, né? Mas você é dos que gosta do braquiário ou os que reclamam do braquiário? Ah, eu acho que o braquiário não é grande coisa, né? Mas resolve. É. Resolve porque tem sempre, tá sempre verde ali, né? Alguma é. Coisa tem. Mas o gado, eu acho que come pra não ter outra alternativa, né? Uhum. Mas não gosta muito também, não. Mas, por exemplo, se desse pra você substituir o braquiário, você trocaria por outro capim? Ah, eu trocaria. Mas por que você não troca então? Porque dá muito trabalho? É, porque o braquiário, sei lá, mas não vai em qualquer lugar, né? Ele foi aquele... Pois é, pra tirar ele que é o ruim, né? É. E ele acaba sendo o capim gordura, mesmo não tem mais, né? Pois é, ele abafa, mata os outros, né? É, nem pra remédio não tem mais. Ô Maurício, você vai picar essa cana hoje? Vou. Então, você pica a cana e quanto tempo você tem que dar? Pro gado comer, tem que dar no mesmo dia ou aguenta os dias? Ah não, ela sem cortado, só assim, se for na sombra, ela aguenta uns 4, 5 dias. Não, mas antes de picar, né? É, depois que picar tem que dar. Tem que dar na hora, né? É. Ah, se é vedado, depois foi mal pro gado, né? É, né? O mal que você fala é dar gás. É, agora é. Pra cavalo, né? Não é muito bom. Nem aconselhado dar, né? Estufa, né? É. Eu já ouvi gente falar que carrega o capim com as raízes para baixo, sim, porque as folhas, para não sujar as folhas, né? É. Quando está carregando no carro, no trator, tanto faz. É. O gado não gosta quando está sujo também? Ah, não. Mas eu tô vendo essa cana, por exemplo, aí, tá cheia de terra, não tá? Ah, é, mas aqui ela... A gente dá uma limpada nela até. E aí o doce acho que também engana, né? É. O gado até na hora de pôr no coxo, de começar a pisar no mangueiro, tiver surdo de bosta, depois começar a pisar no capim ali, o gado já... Já rejeita um pouco. É, tem que... Tem que ter asseio, né? É. Outro que é muito nojento também é cabrito, né? Cabrito, é? Ah, não sabia não. É, cabrito se pôr um trato, pra você cuspir no trato, ele já não come. Nossa. Você já teve cabrito ou não? Já. Não tirava leite de cabra ou não? Tirava, tinha umas cabras. Ah, mas não tem o quê? Eu seguro o bicho, né? Ah, você desistiu por causa disso. É. Mas pra tirar leite é mais fácil, não é? É. E o leite também é...
É mais caro. É, né? Mais caro, então. Mas tinha, você vendia, você te achava comércio para o leite? Ah, vendia. Eu procurava muito para remédio, para criança, né? Ah, para remédio, olha só. Ah, eu acho que não fazia remédio para... Como é que se fala? Lombriga, né? Ah, é? Ah. Você já ouviu falar do leite ferrado, não? Já. Será que a mãe fazia para você, não? Ah, eu não lembro que ela... Você ouviu falar só? Olha, acho que é rato. Nossa, olha como tá comido, gente. Acho que é. Foi essa noite. Foi essa noite? É. É porque tá de pouco, né? É. Mas aí deve ser aqueles ratinhos pequenininhos, né? É. Camundonguinho. Comeu pouquinho. Eu, aqui também, o javali não descobriu ainda. Porque se der na cana também, acaba com tudo. Ô Mauri, fala uma coisa pra mim. Um bando de javali pode acabar com essa cana da noite pro dia? Porque ele vai mordendo, vai derrubando tudo, né? Vai... Depois não dá nem gosto de ficar achando os pedaços que sobrou, né? Porque ele chega assim, ele morde no meio aqui e já vai secando tudo. Ah, tá. Você tava falando do leite ferrado? É, então, eu não lembro da minha mãe. Ou será que você não escutou nos vídeos do Chico Abelha do leite ferrado, não? É, minha avó fazia muito remédio pra... Pra criançada, assim, pra susto. É, pra susto? É, assim... Põe ela nas ervas, né? Hortelã, salsa... Aham. Pacová. Pacová. Você conhece pacová? Conheço. Acha por aqui ainda, no mato? Então, tem um terreno até que o Calixto vendeu lá, tinha um capãozinho de mato lá, tinha bastante. Lugar mais frio, úmido, é. Né? Eu até ia... E aí eu vou nesse dia, fica por lá, ver se eu consigo trazer uma muda. Aham. Mas é, tá difícil de achar também, né? É porque eu acho que aquilo lá é meio melindroso, não dá em qualquer lugar, não. É, acho que ele é meio nativo. Ele escolhe o lugar que ele quer nascer, viu? Diz que o jacu que gosta da semente dele, né? Ah, e agora tá tendo muito jacu? É, aqui mesmo tem bastante. Ô Maurício, tava falando de, a gente tava falando de leite ferrado, né? Remédio pra verme. É. Hoje em dia você toma isso aí ainda ou não? Ah, não. O hortelã eu sempre tomo com leite. Mas é com essa finalidade mesmo ou não? É como, eu acho gostoso também. É gostoso, né? É. Mas você fazia. Põe ela chifre de carneiro, chifre, né? Chifre de carneiro, é. Outro que a turma fazia muito antes, pá. Eu só lembro que a minha mãe tinha uma mulher que... Você fazia? Ah. É aquele... Como é que é? Biotônico. Mas ela fazia o biotônico? Não, fazia com ovo de... Uh-huh. Ovo de pata. Ovo de pata. Isso é pra anemia, né? Deve é, ser. E todo dia davam uma colherzinha pra... Será que melhor... Será que fazia bem? Era o ovo ou era o biotônico? Ovo de pata diz que é forte, né? É. Cru, né? É. Pô, também gemada, né? Fazia direto. Mas aqui uma senhora que ela fazia remédio pra criança. Ah, benzia também, não? Benzia. É um bairro que tem aqui, bairro de Vininha, Dita Romão. Ela já é morta. Ah, mas aí adorava quando ia lá. Por quê? E sempre ela fazia o benzimento pra... E tá com vontade de comer uma melancia, alguma coisa, sabe? É. Então já tinha que... Toda vez que ia lá, alguma coisa... Alguma coisa boa vocês comiam. É. Você vai encher o carro de cana ou não? Como que é? É, pode uma viazinha boa, mas... Pra valer a pena, né? É. Cangar os bois. Também, também. E sábado, domingo, já fica mais tranquilo, né? Mas você dá cana nesse tempo que tá mais frio, mais seco, é isso? É, quando passa tá bom, daí sim. Quando passa tá bom, não precisa. É, eu troco mesmo. E aí você dá uma vez cada dois dias, cada três dias? O quê? A cana, uma vez por semana, como que é? Não, a cana todo dia. Todo dia você dá cana? É. Nossa. E esse canavial aqui aguenta o inverno inteiro aqui, será não? Ah, aguenta. Tem bastante cana aí. Se então, o javali não bater, tem, né? Aqui no... Eu comecei, eu cortei esse pedaço aqui, tava, a cana tava boa mesmo, mas... Faz uns dois meses que eu tô cortando aqui. Faz dois meses, ó.
rende muito, né? Rende, é. Tanto para o gado. Tu fala que a cana é boa, aquela cana que tá mais nova ali, essa aqui também é muito... Mais passada, mais dura. É. E é muito doce também, né? Mais fácil de... De dar problema na barriga, né? Ô Maurício, essas medidas que o povo fala assim, uma braça, uma tarefa, uma quadra, você sabe quanto que vale isso aí, não? Acho que não tem muito. Não tem muita base também, não, né? Tô falando, tirar um... Uma tarefa, tirar uma tarefa. Braça, né? Eu nunca sei direito quanto que é. É, meu pai sabe essa. O pai sabe? Eu vou perguntar pra ele então hoje. Você não trabalhava com isso quando era criança? Não. Você ia lá pra roça pra fazer o quê? Você fazia o quê no sítio? Ah, meu pai sempre tinha gado, né? Mexia mais com. Era mais mexer com a criação. É. E aqui também, quando era. Antes da represa, conhece? Ah. A turma fazia muito. Meu pai mesmo, a turma pegava muito pra plantar de meia. De meia, é. De 3-1. De 3-1? Como que é de 3-1? É, de três partes ficava um pro meu pai e duas pra quem plantava, sabe? Aham. Então quando chegava essa época de junho, maio, daí ia repartir milho. A turma que plantava, da meu pai ia pra pegar a parte dele. É. Então a terra do seu pai, ele deixava o outro plantar. É. O outro ficava com três, com duas e ele ficava com uma. É combinado, né? Agora, é combinado, né? Quando ele arava a terra. É, um dá semente, outro dá adubo. Aí sempre tinha bastante milho. Daí ia com a tropa lá e ia dividindo. Levava, aí ia com a tropa. Levava três burros. Aí carregava os três, descarregava dois para quem plantou. Uhum. E um para ele. E um pro dono. Então tinha. Tinha essas combinação. É, e tinha milho direto, pá. Você tinha um paiolzinho aqui, que é aquelas telhas ali no chão, eu vi? Você desmanchou ou não? É, né, essa telha aí até foi um rapaz que deu pra mim. Aqui quando eu comprei já tinha aquele paiol grande lá. Ah, já tinha um grandão. É. Mas agora é difícil, quando ninguém planta milho assim mais pra... Pra guardar, né? É. Aqui na sua região não, né? É, do lado de Minas, todo mundo planta. Do lado de Minas o povo planta. É, o povo é mais... Aqui a turma do ter comprado aqui. Eu andei filmando uns aí que a turma planta pra ter pro ano mesmo. É, aqui eu lembro, quando era tempo de colher o milho, que às vezes precisava fazer mutirão. O milho velho que tava no, do ano passado, pra jogar fora pra pôr outro novo. Sobrava milho? É. Nossa. Todo mundo plantava, né? Tá. Milho era... Você chegou a ver mutirão por aqui, de a turma se juntar pra fazer as coisas, não? Roçar, pra colher? Ah, chega muito pouco, porque no... Aqui eu falo pra você depois que a represa... Subiu? Subiu, daí o pessoal mais antigo já foi todo mundo embora, né? Mas meu pai conta que fazia mutirão direto. Fazia mutirão direto? É, e vinha muita gente. E tinha também que eles faziam todo ano. Ah. Esse também eu não lembro, ele que... Que conta. Pra limpar, roçar a estrada. Ah, é? É, tinha um... Cada bairro tinha um... Tinha um grupo, uma turma, um trecho. E tinha, não sei como é que chamavam... Cada bairro tinha um cara lá que era meio o líder do... Sei, sei. Então eles... E pra sair é meio... intimando o pessoal pra... Tinha que ajudar a limpar, tinha que ajudar, né? Porque todo mundo se servia da estrada, e né? Foi todo ano que fazia isso. Eu não sei como que era o nome, que eles falavam inspetor de quarteirão. Inspetor de quarteirão, É esse nome? De bairro, de quarteirão, é isso mesmo. E era autoridade, as pessoas eram... É. Diz que não tinha polícia, não tinha delegado, é essa pessoa que resolvia, né? Resolvia, E o povo era mais... Acho que era mais unido naquele tempo, né? Precisava ser mais unido, né? Hoje as pessoas se separam com muro, com câmara. Eu lembro, minha avó, com a minha... Matar porco. Levava direto. Daí já separando.
Isso aqui, essa quarta é para não sei quem, é, um essa pedacinho para levar para uma comada, levar para outra, tem que sair distribuindo. E quando o pessoal matava também, era do mesmo jeito, já tinha, já mandava um pedaço também, né? Certo, trocava, né? É. Você, quando mata porco aqui, você guarda na lata as carnes, não? Guardo. Guarda? Guardo. Aí, carne de lata, hein? Faz chouriço, linguiça, não? Faz. Faz também. Faz. Ah, mas hoje... Mas procura muito isso daí, né? Procura, tá? A procura tá crescendo mesmo. É. Tomara que cresça mais ainda, que mais gente vai criar. Antes você matava um porco gordo aí um tempo atrás, ninguém queria. É. Agora nós estamos procurando, certo? Teve uma época que os médicos andaram mandando a turma parar de comer gordura de porco, né? É. Agora tá falando de novo para voltar. É. É ovo, né? Ovo, que... não pode comer ovo, faz mal. Ah, coitado, eu como quase uma meia dúzia de ovo por dia. Meia dúzia por dia? Ah, eu quando cheguei levando cedo, faço um girado de ovo com farinha de milho, já vai quase 4, 5 ovos. Vocês comiam farinha de milho, come, é, né? A farinha de mandioca não tem hábito não, né? Não, não, aqui é mais um... Mais de milho mesmo. De milho. E você já viu a turma fazer farinha de milho aqui, não? Tem alguém que faz, não? Já, agora... Menos. É, mas tinha muito monjolo aqui que fazia, né? Ah, tinha monjolo? Tinha. Até lá no filho da minha avó, lá onde a água pegou, tinha lá. Depois foi acabando tudo. Ah, aquela hora você falou que você ia na benzedeira, né? É. Você lembra por que a mãe levava pra benzer, não? Ah, quando tava ruim de comer. Ah, ruim de comer. Assustado. Assustado. É. E era sempre na mesma ou você chegou aí mais de uma vez? Ah, não, é mais nessa Dita Romão lá que era. A Dita Romão que era conhecida. Eu lembro, ela, a gente chegava lá, uma casinha simples, sabe? Mas bem. Casinha. Mais gostoso de ir lá. Ah, você gostava de ir, né? Será que era só a comida que você gostava? Acho que é o jeito dela também, né? É o jeito ela... dela, né? E daí ela fazia o vendimento dela e sempre ela receitava. A garrafada ou... É, pra fazer. Só que eu acho que, não sei se ela não sabia escrever, ela dava um caderno... E a pessoa escrevia. Uma caneta, a linha ditando, e a pessoa ia fazendo. Aham. E você lembra, ela botava vocês sentados na cadeira? É, na cadeira. Pegava um ramo de alguma coisa? Com rosário. Com rosário ela benzia. Em voz alta ou em voz baixa? É, meio voz. Murmurando. É. Esse rapazinho tá com vontade de comer. Aquele tempo tinha muito... Ah, então ela falava, esse rapazinho tá com vontade de comer melancia. Melancia. Ah... Hoje é mais fácil, tudo é fácil de se arrumar, né? Antigamente, em Jaboticaba, a turma nem falava perto das crianças quando era a época. Para não desconfiar, para a bicha não desconfiar. A turma ia falar Jaboticaba, falava fruta. Será que tá tendo fruta lá? Será que tá tendo fruta lá? Porque se falasse... Aí a criança ia querer, né? Outra coisa que a gente... Nossa, era aquela maçã do amor, sabe? Sei. Então, só na época de festa aqui, que tinha festa do divino, então vinha aquelas barracas. Aham. Ah, quando era, não era a época, tinha vez ficava com vontade de comer aquilo. E a mãe tinha que... achar, sei lá, era... E tinha que achar pra dar pra criança. Ah, tinha. Que engraçado esse costume, né? É. Os pais, naquele tempo, eram muito mais severos. É. Mas quanto a isso, se a criança quisesse comer, eles iam achar. É. Fazia uma vontade, né? Tinha melancia mesmo, nossa, é raridade. É, outra, né? Essa minha avó fazia cortar cobreiro. Ah, ela benzia cobreiro? É. Com o quê? Com uma faca, não? Com a faca, é. Com a faca. É. Ela ia falando lá e... Mas a turma procurava sua avó ou ela benzia só e fazia essas coisas pra família? Ah, é mais os netos. É mais os netos, né? É. O meu pai agora não tem mais, mas no armazém até vendia.
pólvora da terra que falava para fazer remédio. Tá, para cistada, que nem cistada. Chamava pólvora da terra? É. Por que será que chamava da terra, hein? Não sei, é uma pólvora que não é essa que eu usava para... Não é a mesma pra... Não, é uma pólvora preta. É própria para remédio. Própria para remédio, ó. Meu pai também vendia lá para covar. Aham. No armazém lá. Não sei se tem ainda, acho que nem. Será que ele vende algumas coisas dessa ainda? Chifre de carneiro. Ah, não sei se deve. É capaz de não ter mais, mas... Eu procurava muito. Capaz de não ter porque ninguém procura, né? É, já mudou. Remédio para susto, tô fazendo café com brasa, né? Café com brasa. Lembra, assustava. Você lembra bastante coisa, né? Desse tempo, assim, do remédio. Não faz, mas você lembra, né? Lembra. Mas, ó, aqui, agora você tá com o neto, né? É. Capaz de fazer bastante. De novo, né? É, a gente já foi criado meio disso. Outro que a turma fazia, já arrumava um cachorro. Ah. Ganhava um cachorro já velho, e o cachorro não se soltava, vai embora, né? Uhum. Então eu tinha mania de pegar, cortar um pedacinho do rabo dele, do pelo, e pôr embaixo do pilão. Olha! Que daí o cachorro que acostumava ali não... Não saía de... Que legal! Mas tinha uma... Você tem duas filhas só? Duas, já. Você lembra o que fez com o umbigo delas, não? Ah, não lembro. Tem que perguntar pra dona Ana, né? Talvez ela saiba. Essa mulher que era parteira, que fazia o parto aí, é uma senhorinha de chamava Joana. E ela morava perto de casa lá, sabe? E tinha mania, ela fazia o parto. Depois ela batizava em casa. Ela batizava? É. Ela... Ué, não esperava o padre, não? Não, mas a turma antigamente tinha medo da criança morrer. Ah, padrão, entendi, né? Tá. Então nasceu já... Já batiza pra... É, pra garantir, né? Se morresse... Pra salvação. É. Daí ela era madrinha. E ela... Perto até do armazém do meu pai, ela morava numa casa, nós ficava brincando na rua lá. E a... Eu lembro a casa dela, era aquela porta cortada no meio, sabe que abre? Sei, pra cachorro, porco, galinha não entrar. E ela ficava lá da rua ali, já era bem de idade, e nós brincávamos. Pega, brincando ali. Se passasse 50 vezes, ela tomava a benção dela. Olha. Passava correndo, a benção, madrinha. Que legal. Descia, olha que voltava. E olha que ela é madrinha meu, do meu irmão, tudo que ela... Tudo que ela trouxe ao mundo, né? É. Mas hoje tem esse negócio de tomar benção, né? Já tá... As suas filhas tomam benção, não? Toma. E o neto? Toma também. Toma também. É. Eu, do meu pai, da minha mãe, até agora. Você pede a benção. É. Já é costume, né? Mas hoje em dia as crianças acho que nem... Esse negócio de susto, quando nem tem mais, né, Chico? Parece que é. É, isso aí parece que ninguém fala mais, não. Antes não era qualquer coisinha, ela tá assustada. Eu tô deitado aqui nesse capim aqui. Você lembra alguém que teve. Foi picado por cobra, aranha, escorpião ou não? Acho que eu. Eu tô perguntando por causa de saber, porque às vezes fazia uns remédios caseiros, né? Pra isso. Eu lembro uma vez meu pai, ele foi, enfim, um lugar lá, que ele tinha um gado lá, e ele foi curar o gado lá, até foi ele e um primo dele. E daí ele tinha um coxo de madeira que eles faziam, né? Uhum. E ele foi, levou sal pro gado, e tava um lugar meio sujo, o lugar do coxo. E ele foi, não sei se foi mudar de lugar, foi virar o coxo, tá? Foi uma cobra, picou a perna dele. Saiu debaixo, estava debaixo do coxo assim. E ele até usava aquelas calças de um pano, não sei como é que eles falavam, um pano grosso, né? Que nem, sei. Que nem encerrado, né? Uhum. Mas assim, quando bateu assim, ele estava de sapatão,
Ele ergueu a casa, tava um sinalzinho, sabe? É que as duas. É. Pontinho. Daí até o primo dele. Ele falou, e a cobra foi embora. Picou ele e entrou, tem um brejinho pra baixo, sumiu. O primo dele falou, ah, vambora, vamos procurar médico. Ele falou, ah, não, vamos ver, se eu começar a sentir alguma coisa, vai levar, mas vamos ver o gado primeiro aqui. Vamos ver o gado primeiro. Isso é, é o seu pai? É. Daí ficaram lá, fez o que ele fazia. Ele veio embora, eu lembro que ele chegou na casa da minha avó e falou, ó, mãe, a cobra pegou eu lá. Mas não estou sentindo nada, não. Não vai no meio, ah, não. Se eu sentir alguma coisa, eu vou. Eu lembro que a minha avó fez pinga com alho grande, sabe aquele? Sei, um alho grande. É. E fez um, foi deu para ele tomar. Eu acho que a cobra não tinha veneno também, né? Não... Eu também estou achando que essa cobra não tinha veneno, viu? É, mas não foi no médico nada. Mas às vezes é, mordido de cobra assim é ruim porque pode infeccionar, né? Por causa do dente dela, né? Eita! E aqui também, ali onde eu sortei umas vacas ali, ali não era. Eu não tinha comprado ali, ainda, era o eucalipto ali. Aham. Uhum. E tinha um rapaz. São Zé. Zé Leite o nome dele. Ele tava cortando. Eu tava morando naquela casa ali. Aquela casa de cima ali. É. Daí ele tava cortando o eucalipto ali pra mim. E ele tava com a bota de borracha assim, mas a bota tava rasgada aqui no lugar do, uhum, do dedo. E ele foi tomar café, não sei o que, o negócio mordeu no naquele lugar que a bota tava. Tava aberta. Daí ele também não viu, só sentiu aquela. Ele pensou que era formiga. Ainda pegou, daí ele tava. Foi abastecer a motosserra. Pegou um pouco de gasolina com óleo e despejou ali. Despejou pra matar a formiga. Ah, foi logo, começou a sentir mal. Daí tinha outro rapaz que trabalhava comigo aqui, o seu Joaquim. Foi chamar a Ana lá e eu não tava aí. Até eu tinha ido pra São Paulo. Eu trabalhava com caminhão de lenha aquele tempo também. Sim. Falei, ah, acho que deu derrame no corpo porque ele não tá conseguindo enxergar nada. Ah. Ficou cego, não sei o quê. Daí a Ana pegou, levou ele no hospital ali. Já cheguei à tarde. Isso foi na hora do almoço, fazendo. Ele tava ali no sal de observação ali. Aí eu cheguei lá, falei, ah, não, mas será que não é cobra? Não? Daí ele não conseguia. Eu não conseguia, sabe, o olho dele parece que ficou que nem uma nata. Sei. Ele limpava, assim ficava aquele. Uhum. Daí tinha médico, falar, ah, não, nós vamos caminhar pra Bragança. Lá tem mais recurso. Aí chegou lá, fizeram, não sei se fizeram o exame, não sei o quê. É cascavel que tinha mordido ele. Só que era pequenininha. Era pequenininha. Ah, ele ficou, acho que uns 60 dias internado lá. Internado. Então o médico falou que demorasse mais uma hora pra ele chegar e ter morrido. Já não gasta. Parou o rim. Nossa. Ficou fazendo aquele... Diálise. É, ficou um par de dias fazendo. Mas depois sarou. Sarou também. Mas quase foi. E ele nem viu a cobra. E deve ter descobrido que era cascavel por causa do sintoma, né? É, daí assim, ó, tava conversando com o médico falou que a cascavel, ela é a visão e vai paralisando o rim, né? Vai. Ah, é? E a jalaca, as coisas dão hemorragia, né? Sei, isso é, dá hemorragia. Nossa, eu graças a Deus vivi acho que mais de 40 anos na roça, nunca aconteceu nada. É? Mas eu sempre ando de bota e de calça. É, tem que... Tem que prevenir, né? É. Agora, se alguma pegou na bota sem eu ver, porque essas pequenininhas, a gente não vê mesmo. É, quando vê, ela já... Quando vê, já era, é. E elas são pequenas mesmo, é do tal, mas dá um palmo assim, né? É. Já vi umas bem pequenininhas, menor mesmo. E o veneno é... E o veneno diz que pequena as pequenas é, pior, é forte também, é. Dá pra impor na mão mesmo. Uma vez eu tava calçando a bota, aí você bate a bota, né, tudo, é, tira, vê se não tem aranha dentro e tal. Aí eu calcei e tal, botei a mão do lado do banco assim, eu tinha feito um banco com um tronco de araucária. É. Aí do meu lado assim, do lado da minha mão, tinha um rolo de jararaca assim. Isso, eu falei assim, oh, obrigado que você ficou comportado aí. Aí eu peguei uma foice assim.
tirei ela, joguei pro meio do brejo lá. É, mas dá medo, né? E outro que dá, você vai andar à noite também, nesses tempos de mormaço quente, né? Pois é, e eu andava, antigamente eu achava que a cobra não andava à noite. Ah, é um perigo. E eu andava descalço lá, a gente não tinha banheiro, né? Então eu saía à noite assim no meio do mato. E... nossa! Essa noite bem de calor, né? Essa noite de calor assim é terrível. O que é um perigo dele? Não, e lá a gente tomava banho à noite, na beira do rio, nessas noites quentes, né? É. Já viu, né? Ia sem lanterna, sem nada? A gente ia sem nada. Ah, às vezes tinha a luz da lua, né? Mas na luz da lua você não enxerga direito as coisas, né? E aqui tem muita cascavel aqui. Pro meu lado não tem cascavel, é mais úmido. Ah, aqui é? É mais seco, né? É, e muita essas pedras também, acho que ela gosta de... é, gosta de lugar pedrento mesmo. Pro nosso lado, nunca vi cascavel. Eu já vi jararaca, coral, aquela caninana. Eu vi umas caninanas aí de 2, 3 metros de comprimento. É, aquela dá grande mesmo, né? E ela, quando ela dá de correr assim, você assusta, porque ela faz... é rápida, né? Se ela for pular em cima do cesto, você não desvia, porque ela é muito rápida. Outro que a turma fala que é muito rápido também é o urutu, né? O urutu? É. É, não sei, eles falam que o urutu é... é, o veneno dela é forte, né? É. A minha avó que sempre contava pra mim também que uma vez, ela era resolvida, ela fazia qualquer, mexia com gado, andava a cavalo. E meu avô sempre viajava, né, com a tropa, e ela que ficava tomando conta. E a casa onde a represa pegou lá, é uma casona grande e tinha um pasto, bem limpinho, assim, a estrada passava lá em cima. E ela, dentro da casa, ela viu descendo uma cobra. Ah. Mas que enorme. Ela passou a mão numa foice e correu lá. E era um urutu. Ela falou que ela não conseguiu dar uma foiçada, a cobra desviava. Nossa. A cobra ficou de pezinho assim e ela foi assim, em cima. E ele, sabe, tentando... daí tinha um senhor que tava trabalhando pra ela lá de roçar. Ela gritou, ele correu lá na casa e a turma tinha... tem uma espingarda aí em cima do fogão lá, né? É. Daí veio e matou com um tiro. Com a foice ela não conseguiu. Caramba. A bicha é muito ligeira, né? É, hoje a gente já... certo é nem matar, né? É, eu não mato, não. É, porque... mas o povo, de modo geral, na roça... ah, é. Eles falam assim, ah, eu vi cobra, eu mato. Eu não falo nada. Já é, ó. É, porque na verdade a gente está invadindo o espaço dela, né? Não é? E tudo no mundo tem um... não. Ela tem a função dela, né? Com certeza tem. Tem o papel dela, né? É, já é, pá. Você mata todas as cobras, aí vem rato. É, rato, sapo, o mesmo. Sapo, luto, é. Né? Tudo... ela ajuda a controlar. Isso é o que a gente sabe, né? Vai que tem outras coisas que ela faz que a gente nem sabe. É. Aqui o que tá... que eu tenho visto bastante também é a onça. Ah, é? Era aquela... pestosualana, né? Aquela amarela. Sei. Tem bastante aqui. Aquela ali, se o bezerro for muito pequeno, ela pega, né? É, o meu aqui nunca. Mas tem cachorro aqui também, né? Tem. Até o... talvez não, uns 3, 4 anos. Tem aquele rapaz que mora naquele quartinho, falei pra você ali. Sei. Ele tava ajudando a tirar leite ali e faltou uma vaca, ele foi buscar lá em cima. Daí, e tava um frio que nem tá hoje, sabe, essa neblina. É. Ele subiu no meio do calipo lá em cima. Daí ele passou o fogo com ele. Ele voltou correndo, rapaz, você sabe, tem uma onça, ela subiu no eucalipto grosso, hein? A onça subiu no eucalipto? Subiu, o cachorrado deu em cima. Aí até ele falou, ah... ele queria tirar foto da onça? É, né, até ele falou, vamos ver se vai matar, para no lago, não, ela... ah, tá, ele queria perguntar se ia matar. Mas... ah, daí ela...
Ficou, os cachorros ficou lá até umas horas, ela na ponta do... Depois que o cachorro desistiu, desceu, ela foi embora. E lobo guará, você já viu ou não? Não vi, chega aqui, não... Nunca viu. Não. Mas eu acho que deve ter nessa região também, né? Ah, é pra ter, né? Agora aquela onça pintada, eu acho que não tem pra cá, né? Ah, não sei, lá pro lado de São Francisco tem. Ah, tem? Tem. Olá. Tem porque tem aquelas câmeras que ficam ligadas, né? Ah, é, quando dá movimento a câmera ela começa a filmar. E já filmaram lá. É, porque quando tem da outra tá teu também, né? É por isso que é bom andar sempre com o cachorro, né? O cachorro percebe. É, o cachorro, né? Percebe. Se ele vê qualquer. O burro também percebe, o cavalo também, não percebe? É. O burro acho que é mais ainda, né? Mais ainda, isso é. Ô Mauri, a cana não dá jossá também, não? Ah, dá um pouco também, viu? É que eu tô vendo que você não tá nem com manga comprida, nada. A gente acostuma, né? Acostuma. Só que você cortar a cana, capim, você tem que começar a ficar com medo de ossada, aí você não pode. Esses freiros aí que estão aí no seu carro de boi, eu sei que fez. É. Tô vendo que tá tudo desigual, de umas madeiras mais ou menos, né? Só quebra muito, né? Então a gente põe. Põe qualquer pau aí reto. É, madeira fina, mas. Essa. Reserva mais. Coisa pra desfile, né? Ah, o mais bonito é pra desfile. Tá certo. Trocorzinho é bem mais rápido, mas não é gostoso, né? Não tem o mesmo gosto, né, de fazer. Se você estivesse fazendo no trator, não sei se eu tava aqui filmando. É, então. E outra, não tem muita pressa pra ficar mais tempo sem fazer nada, né? Pois é. O que, que você vai fazer com o tempo que sobra, né? Escuta, você botou as canas na sombra já de propósito, não? Não, não, é que eu tô cortando aqui. É, coincidiu, né? Deu certo. Ah, eles acharam cana ali, por isso que eles estão assim. É, nossa, né? Precisa amarrar essa carga aí, não? Ah, precisa, assim. Ah. Cana lisa, né? É, não vai caindo pro caminho. Ah, vai.